네. 봐봐. 그래. 이거지. Alô? Do te cara que cura cana. Do te cara que cana. Papá, nós viu. E aí, galera? Ontem nós íamos no zoológico. Não deu pra ir porque estava lotado de carro. Vocês viram a imagem aí que não tinha como estacionar. Vazei embora. Hoje nós estamos voltando de trem. Não é não, neguinho? Tchau! O tamanho da malha não é nem ferroviária, de metrô, só de Nagoya. Eu paguei quinhentão e os pretinhos não pagam nada. Até que entra na escola, no ensino médio. Médio? É, ensino médio. Olha o rinoceronte, safadinho, dormindo. Ei, o Kirio! Pensa numa fila grande pra ver o leão, velho. Olha lá, tá? Tudo aquilo lá e tem lá atrás. Vou enganar as crianças e ver se vai ver outra coisa. Olha o leão safadinho. Olha o urso. Mas o urso tá dormindo, velho. Safadinho. Urso preto. Também eu que vi.
Parece um Rottweiler. Grande, hein? Pitinha. Neguinho, paramos pra tomar um lanche. Olha a pegada do cachorro quente. É um pãozinho murcho, vem uma salsicha velha dentro e caro. Misericórdia, neguinho. Vocês veem que o cachorro do Brasil, os caras morrem, fica doidinho, principalmente o meu que eu faço. Neguinho, esse rolê vai ficando por aqui, porque é o seguinte, neguinho, é muita coisa pra ver, tem cabrito, tem um monte de coisa lá em cima pra ver, só que a gente não deu conta não, tá, gente, nós estamos indo embora e quem sabe uma próxima oportunidade mostro outros animais. Tchau!